Também é melhor ficar de mais É, de evitar boa. o confronto e depois tentar pegar no bot ali. É. Nossa, tá pegando. Cara, aqui alguém caiu aqui nessa casa aqui. Sério? Sim. Puta, Tem eu um tô baú sem arma aberto, ainda. já já Ó o mirei cara já. aqui, ó o cara aí. Bom, tem que sentar a picareta nele, mano. Essa foi da hora. Caralho.